Rico, fazendo aniversário. Como estão os preparativos para a festa do meu filho? Tudo certo, senhora. Decoração com 2.000 balões, bonecos, carrinho de pipoca, de algodão doce, luz, som, DJ, buffet completo e todos os brinquedos do nosso parquinho. Ok. Olá, boa noite. Qual o nome? Nós somos a família DiCaprio. Ok, sejam bem-vindos. Boa noite. Canapés, croquete, carpaccio, sushi. Vou pegar pro senhor. Bebidas, temos refrigerante, cerveja, champanhe e uísque. Docinhos, quantos? A bandeja toda? Tudo bem. Boa noite, o jantar já está sendo servido. E queremos convidar todos os presentes para virem aqui na frente e cantarmos juntos os parabéns ao nosso aniversariante. Parabéns pra você, nessa data querida. Pobre, fazendo aniversário. Anda, vem ajudar, ó. Enche os balão e cola com essa fita. Enquanto isso, eu faço a comida e arrumo a mesa. Ei, cuidado, menino! Vai acabar com os balão? Já tem pouco! Ei, mãe! Esses pratinhos aqui são do aniversário da Daiane. O que é que tem? Eu lavei. Mas são das princesas. Puxa, ninguém nem repara, menino. Besteira. 7, 8, 9, 10. Tá bom, né? Nem pra encher o bucho. Aqui, gente, salgado, refrigerante. Olha o cachorro quente. Quer mais refrigerante? Não? Que bom. Olha o creme de galinha. Quiser mais batata palha, eu pego. Oi, Gorete, pode entrar, ele não morde não. Oi, Sônia. É só uma lembrancinha, tá? Qualquer coisa pode trocar. Cervejinha aí, gente? Zé Pedro, baixa o som do carro aí que vamos bater os parabéns agora. Vem, gente. Vem, Marlene. Vem, Gorete. Daiane, chama teu pai que tá bebendo lá fora. Vem, gente. Vamos bater os parabéns. Ei, menino. O docinho é pra depois dos parabéns. Ora. Parabéns pra você nessa data querida. Ei, pode pegar os doces, tá, gente? Ei, gente, calma. Calma, gente, calma. Ei, mulher, tu vai vender, é? Pega um de cada vez. Aqui, um bolo pra você. Os refrigerantes estão nos copos aqui na mesa, tá? Ei, você já comeu, sai. Sônia, bota dois pedaços pra mim pra eu levar pro Antônio, pra Mayara. Claro, mulher. Eu vou botar aqui, pode ser? Depois tu me devolve. Pode? Obrigada. Obrigado, tá, gente? Vai desculpando aí qualquer coisa. Tchau, Sônia. Obrigado. A Maria, com a gente tinha salgado. Tchau, gente. Obrigado. Menino, sobrou foi bolo, viu? Vou guardar pra vocês levar na merenda.